Hey, seja bem-vindo ao Vainglory Lore. Meu nome é Jeff Oliver e essa é a série aqui do canal onde conta as histórias de todos os heróis de Vainglory. Antes de tudo, peço que gangue seu like e assine o canal. Vamos tentar chegar a 400 joinhas nesse vídeo. História do Samuel, parte 1, o pesadelo. Samuel recebe a primeira mensagem da sua mãe. Samuel retornou para seu quarto ao pôr do sol e lá encontrou Lyra. Ela observava a coleção de ardonos de cabeças cerimoniais gringos que ele havia organizado na parede curva. Ele largou as vestes ensopadas no chão e se jogou na cama desfeita, cobrindo os olhos com um braço. "Então, teremos mais um sermão esta noite?" ele murmurou. "Segurança ou dever?" Lyra caminhou com cuidado pela calamidade que eram os livros empilhados, mapas e papéis, tomando cuidado para passar bem longe dos esqueletos de mamutes marinhos que Samuel havia caçado usando uma lança do ritual de caça Gringor. "Você comeu isso?" "A tribo fez um banquete depois do teste. Eu comi a nadadeira direita e o chefe comeu a nadadeira esquerda." Lyra se arrepiou. "Vou pedir que limpe seus aposentos. Tem uma aranha em cima de sua cama. É uma aranha do sono. Ela se alimenta de sonhos e cria teias com o formato deles. Eu a encontrei no submundo. Não toque nela." Os olhos de Lyra arderam em chama. "Eu já disse para você não se envolver com o submundo. Os pesadelos, os espectros, os sonhos, os fantasmas, valquírias, mágicas, o rei. Eu já falei para você não se envolver com aquele velho. Então foi lá que você passou a semana inteira?" Samuel soltou uma risada abafada, o braço ainda sobre os olhos. "Acrescente isso à sua lista de decepções. Desisti de tentar te agradar. Prefiro pensar que é impossível agradar você. Você não dispõe da luxúria da insolência adolescente." "Sermão do dever, então." Samuel respondeu com um bochejo exagerado. Lyra soltou o ar pelo nariz, os olhos fechados, se controlando. "Não, agora temos um dever de arquimago." Ela jogou a máquina de aço na cama dele, pequena porém pesada. Samuel removeu o braço dos olhos para espiar o objeto. "O que é esta jerigonça?" "Chegou com o último carregamento. Conseguiram fazer o holograma funcionarem, graças ao cristal fundido no Trostam. Mensagens holográficas têm sido usadas em Monte Lily há anos. E há muito tempo em Capestria." Samuel sentou-se para inspecionar a caixa. "Ainda assim é um progresso, então nossos esforços aqui não estão sendo em vão. Bom, vamos ver o que minha mãe dignou-se me a dizer." "Samuel." Lyra apoiou a mão em seu ombro. O gesto pareceu estranho e deixou ambos desconcertados. Eu não sei se essa mensagem..." "Não se preocupe, Lady. Não sou nenhum órfão que sonhe em receber algum tipo de afeição da mãe depois de 14 anos de puro silêncio." Samuel desabafou. "O magista disse que fui gerado como um cão." Lyra foi silenciada pela declaração. Ela observou a caixa mensageira e seus cachos violetas encobrindo sua afeição enquanto Samuel acionava o botão. A luz da plataforma encriptou em azul várias vezes antes de formar um rosto. O rosto da Arquimaga. Ele não a reconhecia mais. E não havia mais nenhuma cor em seus olhos. Mas a semelhança era óbvia. "Samuel." O som saiu com estática. "Lady Lyra tem me informado do seu progresso. Parabéns por passar nas primeiras 9 disciplinas. A Guilda dos Magos depende do seu sucesso na 10ª. Você deverá voltar para casa para provar seu valor no teste final antes de ser incorporado à guilda. Acredito que Lyra tenha preparado bem." "Casa?" Ele quase deixou passar o que veio em seguida. "Depois de receber sua graduação, você será anunciado como governador de Trostam. Iniciará a transferência da população Gringol para a fronteira. Você irá participar da ampliação das minas de cristal até os Picos Caos. Sua ligação com as feras Gringol será essencial para o trabalho. Você retornará a Trostam com os contingentes de tropas que achar necessário para ajudar na tarefa. Nossa guilda e nosso império dependem do seu sucesso, meu filho. Com sua ajuda, Githia irá recuperar sua glória." A imagem piscou e desapareceu. Samuel olhava fixamente para onde antes havia um holograma. "Transferir a população Gringor?" Ele suspirou. "Ela alguma vez conheceu um Gringor?" Lyra cerrou as mãos dentro das suas longas mangas. "Se isso for necessário." "Eles não irão. Vi as almas deles no submundo. Eles estão presos a essas terras por sangue, ritos e caça." "Você fala como um deles", disse Lyra, em um tom discreto.
Ele se levantou a caminho dela pelo quarto. Eu teria que matar todos. Minha mãe quer que eu mate todos eles. Você é um Gideon. Samuel se virou para encará-la. Como eu deveria explicar para você que isso é errado? Ele vociferou, e as palavras jorraram dele em uma magia obscura que se transformou em uma esfera traiçoeira e cercou os dois. O interior da esfera era uma caverna obscura com os piores pesadelos. Nada que Lyra havia ensinado a Samuel sobre magia Gideon poderia explicar aquela escuridão, ou a redução dos batimentos cardíacos dela. De súbito ela acordou, ofegante e trêmula, sem notar que havia dormido. Ela então sussurrou encantos de proteção. Uma luz verde brilhou na escuridão, sugando-a e dissipando. Acima da cama, a aranha do sono tecia a representação em seda brilhante de Trostan em chamas. Continua. Hey, curtiu o vídeo? Então ganque seu like e inscreva-se no canal. Estou deixando esses dois vídeos para você continuar assistindo. Até a próxima.